Amigos, missão Carcará. Hoje eu rastreei e mapeei os lugares mais devastados pelo transbordamento que ocorreu nos diques dentro da mina de Pau Branco, em Nova Lima, pertinho de Belo Horizonte, que interditaram a BR-040 e a BR-356 entre Rio e Belo Horizonte. Bem, são áreas de mata atlântica, de mata de cerrado, de transição, áreas protegidas que foram devastadas, impactando os animais que vivem ali e todo o ecossistema, os rios, os córregos, as lagoas e as comunidades que também moram ali perto, com a piora da qualidade da água. Fui monitorando tudo isso, fui vendo cada um desses pontos e mapeando, e tive pouco tempo para mostrar, porque ali é uma área onde a empresa, sob aí a alegação de que a área é sensível, uma mancha vermelha, né, o lugar mais quente, mais perigoso, já que ainda está em nível 2, a situação de estabilidade ali das estruturas que inundaram a BR de minério de ferro de rejeitos, bem, que é o segundo nível pior, o pior é só o nível 3, eles estão regulando a entrada, não deixa a gente ficar muito ali, mas a gente foi rapidinho e vai mostrar para você. Veja aí. As áreas que está sob a direção do empreendimento que teve o transbordamento é que a propriedade particular da Cessul, que é um empreendimento imobiliário, ainda procurando habilitação para ser implantado aqui em Nova Lima, em Belo Horizonte. Das áreas afetadas pelo transbordamento é aqui, ó, e na saída para o Rio de Janeiro ou de Rio de Janeiro para Belo Horizonte, as BRs 040 e 356. Aqui nesse ponto, a Valorec mantém um posto que é capaz de ser acionado, trazer auxílio e bloquear caso o dique volte a apresentar problemas. É considerado área vermelha, onde está sendo monitorada a passagem e regulado também, e vai ficar ali. Estão trabalhando ali no ladrão, ali no extrator.